Cidade FM. Vamos lá, o Pergunta ao Outro e Não ao Mesmo com... Pergunta, começamos agora por quem? Agora com quem? Podemos começar com a Cristina. Então, com a Cristina Ferreira. Ora bem, Cristina Ferreira, o que quer perguntar aqui ao Livro das Respostas? Ora, eu sei que estava de perguntar se eu devo fazer queijadas de Sintra amanhã no programa. Vá ver. Com calma, vai com calma. Ok, queijadas de Sintra amanhã no programa? Sim. Ou não? Faz favor. Tem que sentir? Isto é muita responsabilidade, Cristina. Até não é? Ai. Então a Cristina vai ter de fazer uma lista dos prós. Dos prós. Será que vale a pena fazer queijadas de Sintra amanhã? Será que vale a pena? Pois. Ah, sim, não sei. Está-me a apetecer. Está a apetecer, então pronto. Lista dos prós, está bem. Então vou fazer a lista e depois a apetecer. Exatamente, é isso mesmo. Olha, obrigada. Nada. Pois está certa. Vamos já alterar a personagem. E agora estamos a falar com... A falar com a Luciana, querida. Ah, Luciana. Luciana, bom dia. Bom dia. Bom dia, queridos. Luciana. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Então, o que é que quer perguntar aqui ao Livro das Respostas? Olha, querida, eu tratas gostava... a Luciana por você? Sim, eu agora okay. trato tudo por você. É uma querida. Olha, querida, eu gostava de saber se eu devo ir sambar para o, festival, o Carnaval de Veneza para o ano. Ok. Está bem, querida? Saber... Que este ano foi no Prontos. Brasil, não é? Este ano estive no Brasil com a Gretchen. Se para o ano leva Gretchen para Veneza. Ora bem, segundo o livro. Sim. A resposta é nunca. Nunca? Nunca. Olha, assim, guarda as tuas opiniões para ti, está bem? Ninguém te perguntou nada também. Obrigada, querida. E agora estamos na presença de Ana Malhoa! Olha, o que eu gostava de te perguntar aqui Sim. agora era se ela cresce. Quando ela mexe. Ah, podes ver aí? Cresce. Ora bem. É longa essa resposta. Pois é. Vamos lá, vamos a isso? Não se deixe pressionar para agir demasiado rápido, porque se calhar o mexe, tem calma, não cresças logo. Ok, então é para ir devagar. É para ir devagar. Obrigada. Bom dia, Lisboa. Opa, muito bom. Ah, mas por acaso o que tu querias era isto, não é? Cidade FM.